Pasado sábado, ao rayar do primeiro día da semana, María Magdalena e a outra María foran ao sepulcro. E eis que de repente houve un grande terremoto. O anjo do Señor desceu do céu, removeu a pedra e disse ás mulheres: Não temais, sei que procurais Jesus, o crucificado. O anjo do Senhor
será. E disse às mulheres: não temais, sei que procurais Jesus, o crucificado. Não está aqui. Está aqui.